é para nós um orgulho muito grande, muito significativo, podermos, em Baião, um município que escolheu para seu lema Baião Vida Natural, podermos apresentar a candidatura do Val do Douro às Sete Maravilhas Naturais de Portugal. Toda a nossa campanha incidirá nas duas vertentes que são o grande objetivo da AIA Tour, que uma é conseguirmos vir a ser uma das Sete Maravilhas Naturais de Portugal, a outra é simultaneamente promover de uma forma muito pela positiva toda esta vasta região que todos nós gostamos e com a qual nos identificamos. O Douro está vivo, o Douro mexe com gente e fazemos votos que cada vez mexam mais com todos nós. Apoiamos, obviamente, esta candidatura porque sabemos o que ela significa para os nossos territórios, para o Douro e, por que não dizê-lo, também para o norte do país. Eu só lhe peço uma coisa, Dr. Rui Moreira, que defenda esta candidatura com a mesma paixão, com a mesma força, com a mesma determinação com que defende o seu clube na televisão. Se assim for, temos a certeza que vamos ganhar este desafio. Muito obrigado. A Câmara Municipal de Freixo de Espada à Cinta, em sede da sua estratégia de promoção e divulgação, associou-se desde o primeiro momento à candidatura das Sete Maravilhas Naturais de Portugal. Não é possível conhecer o Douro sem o visitar, sem estar no Douro. O Douro, não sei se isto é abusivo, mas o Douro não pode ser conhecido por correspondência. Esta candidatura vai ajudar a que quem não conheça o Douro venha cá dentro. Eu acho que há no Douro, em certos sítios, a certa hora do dia, ao nascer do sol, ao pôr do sol, eu acho que até o mais empadernido dos seres se emociona. São sítios mágicos. Nós temos que ir mais além, temos que mostrar aquilo que as pessoas ainda não conhecem e que faz do Douro uma região, se quiserem, excepcional. Tenho a certeza que podemos ganhar e tenho a certeza que vamos vencer. Muito obrigado. No trigo dourado, menina bonita, rainha do prado.